Platina? Platininho? Você tá bom, Platininho? Já foi raidado hoje, Platininho? Galera, começando aqui mais um vídeo hoje, nós vamos limpar a nossa vizinhança aqui, né? Foi a nossa base aqui perto da militar base. E tem uns vizinhos aqui, né, cara? Tava incomodando aí na hora que eu tava fazendo a base. E agora eu vou aqui dominar eles, né? Tirar eles desse... pelo menos desse lugar, né? Não sei se eles vão sair do servidor, mas... vamos lá colocar a primeira dinamite aqui. Colocar, acho que é 4 ou 5 aqui na porta. Vou colocar 4. Acho que coloquei uma mais ali. Coloquei 5, era só 4. Beleza, já explodiu a porta. Parece que tá bem fácil de raidar isso aqui. Tá no início do servidor, tropa. Não tá nem, sei lá, tá 14 dias ainda. Eu rapidamente já cheguei no level 14 aí. Level 15, né, na verdade. E já fiz a dinamite aí e tudo. Agora que não sei se eu vou pela porta, acho que eu vou por baixo mesmo. Então vamos lá. Dia 13 de dinamite. Aqui já estoura logo as 4 paredes. Você nunca coloca até tropa. Oh, faltou uma, hein? Bugou uma, porque eu tinha colocado as 3. Você nunca coloca, velho. Abriu. Você nunca coloca numa parede só, velho. Você tem que economizar a bomba. Você sempre coloca, tipo, olha lá, o gabinete tá ali. Sabia? Foi muito fácil, Rob. Então foi bem fácil, hein, até de raidar essa base. Colocar duas bombas, olha aqui. Beleza, já vamos colocar o gabinete aqui. E tchau, obrigado. Era uma base. Bom, vamos juntar. Morreu na bomba. Eu queria só... queria deixar ele vivo, velho. Eu ia trancar ele aqui dentro da base. Não era pra ter matado ele. Caraca, o tanto de comida, mano. Trabalho juntamos todos os loot aqui, né? Mas até que não, assim, deu um prejuízo porque não teve praticamente nada aqui de farm assim pra raidar, né? Não teve nenhum loot de raid. Mas até que, olha, ó, o loot foi esse aqui, pouco loot de raid, então aí acabei saindo pro juízo. Mas enfim, ó, as caras estão escondidas. Opa, tem mais loot aqui. Tem mais loot, beleza. Tomara que tenha loot de raid ali. Então é isso, tropa. Aqui nós juntou todos os loot que nós conseguiu, olha só. Meu Deus, olha o tanto de comida, velho. Essa comida aqui, a missão dele no jogo, acho que era fazer. É, pegar cogumelo, né? Comida. Cogumelo e frutas vermelhas. Vamos levar tudo isso aqui pra base. E já vamos atrás de outra base ali. Isso aqui foi o que sobrou de bomba, né? Já juntamos bastante ferro aí que a gente tava precisando pra ir pra base. Aqui vamos raidar outra base também. Tá muito mais, tá mais perto do que a outra. Né? Fazer a primeira bunkerzinha aqui, né? Porque aqui a gente tem que ter uma bunker, colocar umas armas reserva. Cama, porque os caras tá online, velho. São dois caras, tá? Então a gente vai ter que raidar eles online, não vai ter jeito. Porque se a gente esperar, eles vão upar a base e depois a gente não vai conseguir mais raidar. Né? A gente vai ter que achar uma C4 e tal. Que pra quem não sabe, a C4 ultimamente tá mais difícil de achar. Então você vai achar geralmente ou num drop ou num navio. Ó, os caras tá chegando aqui pra raidar a gente. Então os caras tá apavorados já, velho. Os caras não tá deixando nós nem construir aqui. Mas enfim, nós vamos tentar terminar de construir aqui, vamos tentar matar esse. Nós já estamos aqui de M4, velho. Estamos com um steel já também. É, só não, acho que é perdido esse ferro. Beleza, já construí tranquilo. Vamos lá. É uma base pequena, então é bem provável que eles não tenham muita bomba, óleo, né? Vai acabar assim, acabando as bombas deles. Eles vão ter que fazer mais bomba. O tempo que eles vão demorar para fabricar mais bomba é o tempo que a gente vai precisar para raidar eles. E chegar perto da base, né? Já vou mostrar, só trancar aqui. Aqui você tem que ser rápido, tem que pensar rápido, não pode dar bobeira, porque senão você acaba se ferrando. Né? Faltou pedra aqui, né? Mas beleza. Opa, mal cabo, mano! Ei! Caraca! Morre não, hein? Libera dano. Olha o jogador que faz. Libera dano. Ah, da pedra, Platin! Olha o tapa, mano! Platin! Tentei. Caiu igual bosta. Platin! Respeita o Alpha, Platina. Respeita, rapaz. Platininha, eu vou te raidar, Platina. Vai lá e vem outro aqui. Tentei. Libera dano, velho. Tentou acertar um capa e não foi nem tiro. Nem na cabeça, nem no corpo, nem nos pés. Vou tentar virar de novo. Tentei. Meu Deus, o cara parece um pé. Eu sou ruim mesmo. Puta merda, velho. Você tá doido? Vamos só tirar as armas do chão aqui pra deixar isso aí. Ô, louco. Os caras já veio até com um gabinete, velho. Mentira. Aqui são 4 bomba óleo, né? Beleza. Tem material pra upar a base agora, porque
Agora sim, acho que a gente tende pra raidar ele. É uns caras que jogam até bem, tropa. Os caras tá upando a base agora. Os caras chegou agora no servidor. Então tem que upar, tem que raidar eles antes de ele aumentar a base. Porque senão depois não raida mais, tá? Eles estão em um clã que é bastante gente até. Essa base desses caras agora. Beleza, ó. Já estão upando, ó. Já tá de ferro aqui embaixo. Vou ter que entrar aqui. Mais quatro, tranquilo. Eu só espero material pra blindar, velho. Se tiver, daí já era. Tá, beleza. Vamos lá. Aqui. Ó, e o cara tá blindando. Vai dar ruim, vai dar ruim. Olha lá, o cara tá blindando, velho. Toda dinamite que eu tenho aqui agora, já era. Meu Deus, se abaixava, senão você... Beleza, tropa. Consegui quebrar, ele não vai conseguir construir de novo aqui, porque eu tô aqui. Ó, lá, igual dois. Dois aqui, morreu com a bosta. Platina! Respeita! Respeita, Platina! Ó lá, vem o gol de novo. Nossa, vai, rapaz! Você tá doido? Não é assim não, Platina. Calma. Agora vai nascer com o barulhinho da água. Bem provável que já acaba desistindo aí. Respeita, rapaz. Ó, deixa o gabinete aqui aberto. Beleza, bom, já era. Tchau, obrigado. Mais uma base hypada. Ah, mete o gabinete aqui dentro, filho. Já era. Vou começar a quebrar já logo pela fundação, que quebrar tudo, né? Ó, bastante material, bastante ferro. Ferro de alta deu pouco, né? Mas enfim, a gente tá no começo do servidor, então enquanto todo o material aqui é bem-vindo. A gente teve que gastar dinamite aqui também, então cabemos sair de novo no prejuízo. Mas enfim, pelo menos nós tirou os caras aqui, né? Os vizinhos que eu sei que os caras, porque os caras estão na guilda aí até, que tem bastante gente. É bem provável que eles tenham começado, os outros, esperando os outros entrar no jogo também. Ó, só bastante munição. Tem um carinha dormindo aqui ainda, eu vou esperar pra matar ele. Acho que estamos todos loot aqui, tropa. Agora vamos já levando pra base. E é isso, né? Deu bom. Nós não temos mais vizinho agora, né? Tem acho que mais um vizinho só, mas a gente não vai precisar de raidar ele, porque ele. Tem uns caras que já tava querendo olhar aí pra raidar. É bem provável até que já tenha um raidado. Então é isso, tropa. Eu vou tentar trazer vídeos pra vocês todos os dias, tá? Quem não for inscrito no canal, se inscreve. Compartilha o vídeo com seus amigos. Manda todo mundo se inscrever, fi! Vou tentar trazer vídeo aí todo dia pra vocês, tropa. Vídeo de raid, vou tentar fazer live também. Então é isso, vamos só levar o bicho aqui pra base. Vou mostrar aqui a base pra vocês, né? Levar o bicho pra dentro. A moto aqui mesmo se dando. Essa moto aí é roubada, tá, tropa? Eu não comprei essa moto. Ela foi roubada, a gente raidou ela tava abandonada, o cara acho que foi raidar. Escondeu a moto, eu vi. Aí eu fui lá e peguei a moto, tá? Essa aí, ó. Dessa vez eu fiz a base que eu mostrei pra vocês no vídeo lá. A base que é aquela triangular, né? Cheio de teto duplo, parede dupla e tudo. Vou mostrar pra vocês tanto de porta que tem aqui, tropa. Aqui nessa de cima é onde vai as portas, tá? Então eu não coloquei muita porta não, mas o de baixo você vai ver. O tanto de porta que tem. Já está full ferro. Full ferro. Eu sempre upo pelo gabinete, tá, tropa? Eu nunca upo parede por parede. Sempre upando pelo gabinete para ter certeza que não vai ficar nenhuma parede de pedra ou madeira ou fundação, tá? Que é essencial, tropa. Base de madeira e pedra não segura a pedra, velho. Nem bomba óleo. Então esquece, velho. Esquece bomba óleo, mano. Véio. Esquece parede de pedra e madeira. Olha só o tanto de porta. Isso aqui é uma base só para guardar o loot, tropa. Tem a outra base que é onde a gente luta, tá? Essa aqui é só para guardar o loot. É muito segura, véio. É muito segura. Tem em torno aqui de umas 20 paredes blindadas para você fazer de coisa. Eu acho que 8 delas são blindadas. Mas no total, se não me engano, são 20 paredes, né? Se você vir por baixo, são 20 paredes para você chegar até o gabinete ou até o loot. Se você vir pelas portas, se não me engano, são 16 ou 18 portas. Se você vir por cima, você vai encontrar 7 tetos, tá? E os 7 tetos são blindados. Os tetos, todos eles são blindados, de cima e embaixo. São 7 tetos duplos. Na verdade, os tetos são 7, mas tem mais as paredes do meio, né? Então vai ficar 14 no caso. Se você não vai conseguir explodir o teto, você vai explodir as paredes. Então vai dar 14 tetos, né? É bem uma base bem difícil de raidar, pra ser raidado. E era só pra guardar a loot, cara. A base muito segura, tropa. Aqui tem um clã até grande no mapa, então a gente vai ter que tentar raidar esse. Se a gente não conseguir, a gente vai ter que sair do servidor. A gente tá somente em dois.
E se você quer jogar comigo, Platina, é só você ir lá e... Eu vou deixar o link aqui do Discord aqui no, na descrição do vídeo. É só você seguir lá e a gente vai jogar junto, beleza? E mais uma vez, se inscreve no canal, hein? Tchau, obrigado, fui!